A lei que pune quem passa trote nas unidades do SAMU tem pouco tempo de existência aqui na capital, mas já faz uma diferença e tanto. Confira na reportagem. A lei municipal que multa quem passa trote no SAMU de Goiânia entrou em vigor há um mês e já faz efeito. De cada 100 ligações que o SAMU recebia, 25 eram trotes. Com a lei, o número de trotes caiu 90%. Em todo o país, no ano passado, o SAMU recebeu quase 3 milhões de trotes e causaram um prejuízo de mais de 1 bilhão. Essas ligações comprometem o trabalho das equipes e colocam em risco a vida das pessoas que estão precisando de atendimento. Até mesmo esse tempo em que a gente atende a ligação, até identificar que é um trote, é um tempo que a linha está ocupada, que alguma pessoa que está realmente precisando, está tentando ligar aqui e está dando ocupado. A Prefeitura de Goiânia já está emitindo as notificações de trotes. O valor da multa é de R$ 1.000 e pode dobrar em caso de reincidência. A multa chega para o proprietário da linha telefônica de onde foi realizada a ligação. Para as ligações feitas de telefones públicos, o SAMU identifica o local e aciona a Polícia Militar para fazer o monitoramento da área e encontrar o autor. Passar trote também é crime e a pena pode ir de 1 a 3 meses de prisão. Quem vai ser penalizado é o dono da linha. Às vezes a culpa nem é dele, mas alguém tem que ser responsabilizado.